Valeu! Por enquanto isso. Oh!
maluco arrebentou a corda, ele nem corda pro show ele comprou, cara. Alô? Aí, baixo do maluco estourou ali, põe só guitarra, então aumenta um pouquinho, pode ser? Vai ser só de guitarra só. Bagulho, não vai ser Pig Destroy que a gente não tem a moral, velho. Mas a gente vai mandar assim mesmo. Aí, peraí. Aí, põe mais guitarra lá também, que eu vou ficar aqui agora no lugar do baixo. Valeu. Desculpa estar sendo tosco aí, velho, mas o cara não tem corda, ele só toca três cordas só, cara, e ainda chega com um bagulho ruim ainda. Mas é rock, a gente é tosco mesmo e quem não gostou mete o pé. A gente tá vendendo CD aí, cara. CD, camisa. Quem quiser dar uma força, vai ser bem-vindo. Queria agradecer o Terror aí, vocês chamaram a gente pra tocar. Almeri também, pela da força. E a vocês que entraram cedo, velho, pra ver. São malucos, tá tranquilo. E essa música chama-se Caveirão.
gente. Quem tem coragem hoje? Vamos lá, cada um se vira como pode. Cadê o Clóvis, velho? Foi embora? Aí, muito obrigado aí, de novo. Fechar. Os gringos aí estão a fim de tocar já. Outra saída, fora da banda. Obrigado. E esperto que esperto morre de velho. Thank you.
É o rock, mané, é o rock. Aí, valeu. Desculpa aí sem o baixo, valeu. Mas a gente faz o rock assim mesmo. Muito obrigado.